E aí, cambada do trupe, tranquilo? Vamos lá, tá boa a festa aqui agora. Olha o ronco! Sente o drama! Isso é Júnior! Esqueci até que tava gravando! Oi! Isso aqui é o Brazilian Day no Rio de Janeiro. Vim prestigiar aqui. Daqui a pouco eu volto com outro vídeo, galera. Até mais!